Oi, oi, oi! Bem-vindos a mais um vídeo. O meu reencontro hoje com vocês após essa pequena pausa é para um vídeo que eu amo fazer, que é o melhores do ano. Não tinha uma melhor maneira de voltar. Como vocês podem ver. Eu tô num cenário diferente e é o melhor cenário possível, porque é o meu próprio estúdio. Sim. Esse foi um dos motivos também que me forçou a fazer uma pequena pausinha aqui no YouTube, porque ter um espaço do zero demandou muito tempo, muita dedicação. Mas eu estou muito feliz e animada para gravar vídeos aqui nesse cenário para vocês. Espero que vocês gostem. Bem, antes da gente entrar no Melhores do Ano, você já sabe, né? Deixe seu like, é muito, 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 muito importante para meu trabalho. E se você está sempre assistindo vídeos de beleza por aqui e não se inscreveu, eu quero saber. Por quê? Se inscreve, vai! Aqui a gente fala muito sobre beleza, especialmente cuidados com a pele. Vou começar com o protetor solar, porque eu sei que vocês amam e porque é o item mais importante do skincare, né? Bem, desde quando a Roto chegou no Brasil trazendo a linha Skin Aqua, é o protetor que eu mais uso, é o meu porto seguro, sabe? Vocês vão entender melhor. Roto é uma indústria japonesa com várias marcas, entre elas a marca Skin Aqua que é líder de vendas no Japão. Bem, todos os protetores da marca que eu usei eu adorei. Nesse vídeo eu vou focar na linha Super Moisture Gel e Essence, mas eu Adoro a linha Milk, eu adoro a linha Tone Up também, tá? Primeiro, não sensibilizam a minha pele. Eles têm ativos hidratantes, antioxidantes, mas não são pegajosos de melados. Eles hidratam na medida, mantendo o conforto da pele. E o principal, não irritam a minha pele, que é extremamente sensível. Se você chegou aqui agora e não sabe, eu tenho a rosácea e pele muito sensível. Então, isso é um fator determinante também. Além disso, não esfarela, é resistente à água, não arde os olhos. Por isso, ele acaba sendo meu protetor seguro. Porque em qualquer situação, se eu não puder errar, eu vou neles. E vocês podem utilizar o meu cupom Iruama no site da marca e garantir desconto. Lembrando que eu tenho resenha completíssima do Skin Aqua aqui no canal. Vou deixar no card. Melhores do ano, gente. É um vídeo. Que eu acabo fazendo assim, nesse instinto mais impulsivo. São produtos que eu não preciso pensar muito. Eu coloco nessa lista produtos que eu falo, vou fazer melhores do ano e já vai pipocando na minha cabeça, sabe? Eu olho a minha bancada e eles me causam essa, essa empolgação para falar deles, tá? Lógico que se eu fosse aqui parar para fazer um super critério, eu ia querer botar muita coisa, porque esse ano eu testei muita coisa legal. Mas eu acho que a gente tem que adotar um critério. Então, um os melhores do ano é isso. É um produto que você quando percebe, não quer parar de usar, sabe? O próximo item da nossa lista é vitamina C. Lembrando que não é um ranking, tá? Eles estão numa ordem aleatória. Bem, foi a primeira vez que eu usei as famosas vitamina C da SkinCeuticals, que todo mundo fala que é maravilhosa, né? E realmente, gente, eu fiquei Apaixonada, eu tô falando da Floretin CF que é uma vitamina C a 10% puríssima. Tá, não é um derivado. E também nessa fórmula a gente tem ácido ferúlico e floretina, conforme a própria marca descreve. A Floretin, ela além de atuar como antioxidante, como qualquer outra vitamina C, ela tem o diferencial também de atenuar linhas finas e melhorar a diferença de tonalidade através de uma ação clareadora. Eu também tenho melasma e eu notei que foi talvez uma das vitaminas C mais eficientes nesse critério. A vitamina C não é essencialmente um clareador, então ela tem esse papel atua de uma maneira secundária. No entanto, a floretin, que eu espero estar pronunciando corretamente. <laughs> Teve um, uma resposta na minha pele muito expressiva em relação a isso, e foi o que me encantou. Outra coisa, ela tem uma cosmética muito agradável também, é sequinha, confortável, então. Isso realmente foi empolgante. Se você já usou essa vitamina C ou alguma outra das SkinCeuticals, me conta, por favor. Quero saber a sua experiência e vai ajudar muita gente. Na categoria limpeza, um produto que definitivamente se destacou foi a espuma de limpeza Efaclar Reequilibrante. Tem um sensorial maravilhoso, um ótimo rendimento e uma experiência gostosa também. É daquela espuma estilo japonesa que a gente coloca um grão de ervilha faz aqui um trabalhinho com a mão para crescer essa espuminha e pronto fica uma delícia para passar no rosto é uma espuma que por ser abundante cremosa não gera muito atrito que é muito legal para quem tem pele sensível é uma espuma também que não resseca, repuxa a pele, apesar de proporcionar uma limpeza bem eficaz. Sabe quando a gente sente realmente que o rosto está bem limpinho e macio e gostoso? É isso. Ela aqui tem um equilíbrio entre o ácido salicílico. E uma alta concentração de glicerina, proporcionar uma limpeza que é eficiente para uma pele oleosa. A linha EFACLAR é muito voltada para isso, mas ao mesmo tempo também se preocupa em estabelecer, manter aqui a barreira cutânea íntegra, então limpa, sem ressecar, sem irritar a pele. Recomendo muito para quem tem pele sensível, porém oleosa. Retinol. Quem já me acompanha há um tempo sabe o quanto eu amo retinol. Não fico sem, não abro mão e estou sempre testando novidades para vocês. É um pouquinho desafiador encaixar retinol numa pele sensível, mas com os devidos cuidados é super possível. Não, não é proibido usar retinol se você tem rosácea. Você precisa estar com a rosácea controlada e fazer a adaptação e adotar algumas estratégias para conseguir usar. Por exemplo, hidratar a pele antes e durante, depois do retinol é uma técnica, inclusive, que a gente chama de sanduíche. Já estou explicando para não gerar confusão. Bem dito isto, vamos ao retinol do ano para mim: o Revitalift Retinol Serum Noite de L'Oréal Paris. Gente, esse retinol é extremamente potente, tá? É um retinol que, apesar de não estar na concentração máxima, né? Que é 0,3 no Brasil, ele está abaixo disso. Ele tem uma performance incrível porque ele foi desenhado para isso. Eles mantiveram a tecnologia para fazer com que esse retinol, que é uma molécula sensível, se mantivesse estável até a última gota. Esse é um dos grandes pontos nesse produto, sabe? É um grande diferencial. Claro que também tem ativos hidratantes para ser mais confortável, né? Para deixar essa fórmula mais uh, agradável para todo mundo, para aumentar a tolerabilidade e também extremamente gostosa, levinha, adequada para o nosso clima, para o nosso país, tá? Então tem todos esses benefícios: estabilidade, uma cosmética super agradável. E eficácia, o que é muito legal. Em poucos dias, você já vai ver uma melhora muito interessante na sua pele. É importante que, se você adquirir esse retinol, Ler a instrução do fabricante, porque é necessário fazer uma adaptação, começar bem aos pouquinhos, tá? Agora eu tenho dois produtos voltados para manchas, mais especificamente melasma, um mais caro e mais famoso, e um produto que é um pouco desconhecido e que tem um preço um pouco melhor também. Vamos começar pelo mais famoso? Falando de maneira mais abrasileirada, o Eucerin Anti-Pigment Dual Serum, acho que todo mundo já ouviu falar. Ele é uma patente do laboratório, tá? É, eu seria uma marca dentro de um grupo que tem outras marcas também, que patenteou este ativo clareador, tá? Vamos ver como a marca descreve esse produto, tá? Para não ter erro. É um sérum de dupla ação. Combate a hiperpigmentação e ação preenchedora, ou seja, é a combinação do tiamidol, que é esse ativo patenteado, né? E ácido hialurônico concentrado para uma pele radiante e uniforme. E de fato, a gente sente mais uma vez um produto com poder bom de hidratação. Ele não é um produto extremamente leve, não é incômodo, mas a gente sente essa hidratação, sente a presença dele ali, tá? Então ele é confortável, mas entrega uma boa hidratação. A minha sugestão, se você tem pele oleosa, é fazer uma fina camada no rosto inteiro, depois pegar mais um pouquinho de produto e colocar por cima da mancha, tá? É uma estratégia que os dermatos ensinam, eu adoro, meu dermato inclusive orientou que eu fizesse dessa forma, tá? Deixa ele um pouco mais confortável, sim. Então fica aí uma sugestão para você que tem pele sensível e tá em busca de um tratamento mais fácil de tolerar. Agora o clareador que é um. Pouco menos caro que o Eucerin, tá? Que é a cisteamina. Cisteamina foi uma, uma pauta em destaque nos congressos de dermatologia em 2019, por aí. Tem feito muito sucesso, mas ela tem algumas coisas um pouquinho inconvenientes que eu vou contar para vocês. E eu acho que isso acabou abafando um pouquinho da fama da cisteamina. Assim como qualquer ativo não é unânime... Eu conheci muita gente que me relatou, é, muita não, exagerei, tá? <laughs> Algumas pessoas que usaram e gostaram muito, mas aí eu ainda sinto que é um produto que é pouco falado ainda, a gente vê pouca experiência e, e eu queria até a opinião de vocês, inclusive, se alguém usou, por favor, me conta. É, eu tô falando da Sistemamina, tá, gente? Sistemamina, o produto em questão, cetê, Cetamina, da, do laboratório Libs, Tá, mas a gente está falando da substância cetamina e pode ser usado de formas diferentes. A forma como a minha dermato me prescreveu, que é o mais usual, é uma hora por dia à noite. Lava o rosto, aplica, deixa uma horinha e remove. Ele tem um cheiro desagradável. Eu acho que foi isso que dificultou a aderência, sabe, das pessoas em relação a esse produto. Claro que conforme vai passando o tempo, os laboratórios vão desenvolvendo fórmulas melhores, mascarando melhor esse cosmético. Tanto que eu esperava um odor pior e eu achei tranquilo. Quando a gente aplica nesse desse produto especificamente, é um cheirinho de vit, sabe? Aquela creme depilatório. Uma seguidora me falou isso. Eu falei: é isso, é isso, é isso. Então tem aquele cheiro enjoado, mas logo passa eu não, não sinto aquilo e é uma horinha, gente, e tirou. Eu achei que eu tive uma resposta muito boa com a cisteamina, com essa, né? Repito, foi a única que eu usei, foi essa. E sem causar desconforto, mais uma vez a gente não tá falando de um produto que tem um grande potencial irritativo, tá? Claro que precisa ser individualizado, mas eu estou falando aqui da proposta, Esse é ser um clareador que não vai, a princípio, irritar a pele, ainda mais estabelecendo a prescrição do seu dermatologista, respeitando a prescrição do seu dermatologista. Lembrando que eu fiz vários procedimentos, mas eu dei um intervalo antes de começar a usar para eu entender o que era a primeira resposta do tratamento, o que era a resposta dele. É claro que no ambiente tratado, a resposta pode ter sido melhor, mas eu acho que ele tem um preço interessante comparado a outros clareadores. Tem esse benefício de não ser um ácido. Eu acho que é um produto que vale a pena conversar com seu dermato e que definitivamente merecia mais fama. Hoje eu vou contar para vocês sobre o Cetaphil Health Renew Creme Noturno. É uma linha nova de Cetaphil que eu fiquei. Apaixonada, encantada quando eu conheci. Conforme a marca descreve, ele é um creme noturno formulado com peptídeos altamente purificados para reparar a pele, deixar a aparência luminosa e ainda conta com pantenol e niacinamida que restauram a barreira cutânea e promovem ação calmante e anti-inflamatória. Aqui tem muitos ativos que eu amo: peptídeos que estimulam a produção de colágeno. Pantenol, que é um superativo ativo calmante, e a niacinamida, que é multi-benefícios, né? Eu adoro o fato de auxiliar na barreira cutânea, fortalecer a barreira cutânea. Adoro a niacinamida porque também auxilia no controle da hiperpigmentação. Então, são ativos que eu gosto muito. Esse creme ele faz parte de uma linha. E esse creme é especificamente noturno. Mas eu uso de dia. Especialmente quando eu vou me maquiar. A maquiagem fica tão boa com ele, tão bonita. Mais uma vez, eu amo esses produtos mais emolientes. É, que entregam uma hidratação potente. Desde que eles não sejam incômodos, peguejosos. Porque são coisas completamente diferentes. Claro que se tiver um dia muito quente, eu vou optar por outro produto mais leve. Eu sinto que minha pele fica calma. Bem hidratada. Sabe aquele efeito de pele sabe preenchidinha é isso e é um cremão sabe que realmente alivia o ressecamento a desidratação da pele eu adoro para encerrar um produto que eu bebi gente foi até a última gota eu tô falando do Cicaplast B5 Serum ele é um produto hidratante e calmante incrível para pele sensível ou sensibilizada ou oleosa tá por quê? Porque apesar de ser um sério hidratante, ele é muito confortável. Além disso, tem um excelente rendimento. Uma gotinha ou duas faz o rosto todo, o sensorial é levemente siliconado, esteja atento a isso, se você não gosta disso, talvez não seja para você. Mas eu só tenho visto elogios em relação à textura, o sensorial, rendimento e à performance. Ele hidrata na medida, para quem não precisa de muita hidratação, tem pele oleosa e traz um conforto, ele acalma a pele, tá? É muito legal no longo prazo para fortalecer a barreira cutânea, porque ele tem, como o próprio nome sugere, a vitamina B5, que vai acalmar a pele, além de outros ativos que vão fortalecer a barreira cutânea e ativos hidratantes, tá? Não vou me prolongar muito em relação a esse produto, porque já tem resenha dele aqui no canal. Vou deixar no card para vocês. E se você tem pele sensível, é obrigatório assistir essa resenha. Se algum desses produtos que você viu por aqui te fez lembrar de um amigo, de um primo, de uma prima, manda esse vídeo e compartilha, porque vai ajudar muito no meu canal. Espero que vocês tenham gostado e eu estou muito curiosa para saber a opinião de vocês sobre esses meus queridinhos. Obrigada por assistir, até a próxima e vou deixar aqui no card uma sugestão de vídeo que eu acho que é a sua cara.